E aí, internet, beleza com vocês, galera? Então, vamos envenenar um anzol para pescar? Vamos em frente. Fala aí, galera, beleza? Então, pessoal, na verdade, vocês não pensam aí que eu vou jogar veneno no anzol, não, tá? Não é isso, não. É só uma dica bem rápida aí. É o seguinte: vocês podem ver esse anzol aqui, vocês podem reparar. Deixa eu tirar isso aqui para ficar melhor a visualização para vocês. Vocês podem reparar esse anzol aqui, ó, já tá um pouquinho entortadinho aqui para esse lado, tá? Então o que que eu fiz? Eu vou mostrar a mesma coisa nesse outro anzol aqui, tá? Você pega o anzol e simplesmente pega um alicate qualquer, tá? E faz isso aqui, ó. Pega nele, dá só uma entortadinha de leve pro lado. Tá aqui, ó. Acho que dá para vocês perceberem. Dá para entortar um pouquinho mais. Pera aí. Pronto. Agora já tá de bom tamanho. Tá? Acho que dá para vocês perceberem, hein? É essa leve entortada que a gente deu nessa ponta aqui. Esse anzol aqui tá maior, acho que deve dar para vocês enxergarem melhor, visualizarem melhor o que eu tô falando. Deixa eu pegar a posição. Pronto, tá aqui, ó. Tá vendo? Essa ponta aqui ficou um pouquinho virada pro lado, tá? Tem alguns anzóis que já tem essa inclinada. E outros são bem retos, ok? Então esses que já tem uma inclinada, você pode dar um pouquinho mais. E esses que são retos, vocês podem dar essa inclinada também, tá? Isso aqui dá uma envenenada no anzol e costuma funcionar melhor aí quando aí os peixes estão meio manhosos aí para pegar, tá? Então fica a dica rapidinha aí de como vocês podem envenenar os anzóis sem jogar veneno, é claro. É só fazendo isso aí na ponta do anzol, galera. Falou? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Podem testar, vocês vão ver que vai ter muito mais produtividade, principalmente naquele dia que os peixes estão, né, roubando muito, muita isca aí e estão levando embora. Então, dá essa envenenada aí, tá? No anzol que vocês vão gostar bastante. Falou, galera? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique no gostei, aí embaixo tem o um botãozinho aí, clica aí no gostei que você ajuda bastante a divulgar o canal. Compartilha aí nas redes sociais esse vídeo aí, pega o link aí, compartilha no Twitter, Facebook, Google Mais. E tudo que vocês puderem. E também se inscrevam no canal para receberem aí os próximos vídeos diretamente no seu e-mail. Falou, galera? É isso então. Até o próximo vídeo. Forte abraço. Valeu.